Segura bem. Silêncio, amigo. O que tá vendo? Aquele botão, Nix. Strange.
coisa? Hilda, acorda! Oi, você deve ser o T9. Eu vou te tirar daí. Então é melhor não me dar um choque. Isso deve servir. Que bom que ele não usou o bastão de choque na gente. Acho que a gente devia garantir que ele vai chegar em casa. Hora de ir, Nix. Tô vendo que o seu droide chegou em casa. Ele se meteu em apuros, mas eu resolvi tudo. O T9 está sempre metido em algo, mas ele é meu único amigo. Obrigado. Os Pikes não vão esquecer esse favor. É bom que vale a pena.